A falta de chuva pode ser um dos fatores que vem agravando a incidência de queimadas na região do Vale do Mucuri. O caso mais grave é na área de preservação ambiental, a APA Alto do Mucuri. Acompanhe. Essas imagens são de combate a incêndio em área de Mata Atlântica, na APA, Área de Preservação Ambiental Alto Mucuri. Em terra, com brigadistas e militares do Corpo de Bombeiros. Aeronaves dão apoio no trabalho para diminuir dificuldades. Antônio Marcos comanda as equipes em terra. Ele diz que às vezes a vida deles fica em risco para apagar as chamas. E o risco sempre existe, né? Em qualquer tipo de atividade, existe o risco. Mas no caso dos brigadistas esse risco é maior ainda. Mesmo com o apoio de aeronaves, Antônio diz que a mata fechada e o terreno muito inclinado dificulta a aproximação dos brigadistas, dos focos de incêndio. O apoio aéreo depende do brigadista em campo para fazer o trabalho em campo, porque só o apoio aéreo não resolve, só a água não resolve, porque ali às vezes é lançada a água, mas dependendo da intensidade das chamas, dependendo da, da, da localização. Essa água não resolve por si só, depende dos brigadistas estarem em campo para chegar junto e fazer esse combate. Devido a estiagem, Antônio disse que os focos de fogo esse ano chegam a 96 em cinco municípios. O dobro registrado ano passado no mesmo período. São as cidades que estão inseridas no contexto da APA do Alto Mucuri. Né? A APA do Alto Mucuri é uma unidade de conservação. É, com aproximadamente 325 mil hectares de extensão E ela a, abrange oito municípios no Vale do Mucuri Seis é, municípios do Vale do Mucuri E dois municípios que pertencem ao Vale do Jequitinhonha é, E essas, essas ocorrências de incêndios elas, tão, é, elas ocorrem nesses diversos municípios que estão inseridos na APA A área de preservação ambiental a Apa Alto do Mucuri tem um terço do território dos 26 municípios da região. Por isso, o bioma da Mata Atlântica aqui é considerado como o pulmão da Amazônia do Nordeste Mineiro. Landerson diz que a destruição manual da floresta vai afetar a vida na região. A característica dos incêndios desse ano, eles adquiriram uma proporção diária maior do que os incêndios registrados no ano passado. Então, eles queimaram a área maior, consequentemente, causou mais danos à vegetação, aos animais e também prejuízos materiais às propriedades rurais. As nascentes dos rios e principais afluentes da Bacia do Mucuri estão nessa área de proteção ambiental. Há possibilidade de que o fogo descontrolado já afete até mesmo o clima na região, principalmente a falta de chuva. De acordo com o Landerson, a estiagem esse ano está além do esperado. Com isso, os incêndios se alastram na região. As equipes são insuficientes para o combate. Hoje a gente tem é, os brigadistas, o bombeiro apoiando e também o apoio de aeronaves. Mesmo com todo esse aparato técnico e operacional, a gente não está dando conta de atingir e atender todas as áreas que têm é, início de incêndios. As mudanças no clima exigem alterações de estratégia na prevenção nos municípios afetados, segundo o gerente do Instituto Estadual de Florestas, em Piau esse ano nós estamos falando de um ano completamente atípico, né? onde a chuva deveria ter vindo aí na segunda quinzena de outubro e ela até hoje ela não veio. O que nós fazemos todos os anos constantemente são as campanhas de educação, as blitz educativas. O IEF também tem o seu programa de fomento florestal, que ele doa mudas, né, para aqueles para aquelas, aquelas propriedades que querem recuperar nascentes, que querem recuperar áreas degradadas, além do apoio técnico que o IEF dá para aquele produtor que quer saber como manejar corretamente uma pastagem, que quer entender melhor como é que funciona o ciclo da água na sua propriedade, né? ou seja, conservando a sua nascente e, ao mesmo tempo, desenvolvendo suas atividades agropecuárias, né? de subsistência ou de negócio mesmo. Então, todos os anos a gente, o IEF, trabalha sempre. Com essas atividades, e é isso que a gente tem disponível para a população, para os municípios, para os proprietários, né? para a gente trabalhar melhor a questão ambiental. Na comunidade rural da Laginha, a 12 quilômetros de Teoflotone, o fogo consome a vegetação seca dois dias. No perímetro urbano, destruiu a pastagem dessa área no bairro Laranjeiras. Com a mata menos densa, os rios mais vazios, a população sente mais o calor e a estiagem. Luiz Cláudio faz apelo às pessoas e prefeituras que ajudem a reduzir os focos de queimada em incêndios florestais até a chegada da chuva. O IEF ele trabalha em cooperação, sim, cooperação sim com os municípios, né? é, porém, ainda a, o empenho dos municípios, infelizmente, tem sido pequeno. Né? Nós temos hoje, por exemplo, um modelo de termo de cooperação, né? justamente para desenvolver melhor as atividades de fomento florestal e apoio ao combate aos incêndios florestais e que só dois municípios do Vale do Mucuri até agora estão assinando com a gente, os municípios de Poté e Novo Cruzeiro. Trabalhamos também, né? O IF trabalha também sempre com o Bombeiro Militar, com a PM Ambiental e com a Semad. Lembrando que essa essa parte de fiscalização aos ilícitos ambientais cabe à PM Ambiental e cabe à Semad. Então, aquela pessoa que coloca o fogo, né? É, que é, é, comete o ilícito ambiental, ele está sujeito às punições, né, está sujeito à fiscalização da PM Ambiental e da Semad, que é a Secretaria de Estado de Meio Ambiente.